Imagens de câmeras de segurança de um estabelecimento em Jundiaí, interior de São Paulo, registraram um acidente impressionante ocorrido na madrugada desta quarta-feira, 21 de janeiro. Dois homens roubaram uma Tucson de um comerciante local e fugiram. Nas imagens, é possível ver a Tucson em alta velocidade batendo contra uma caminhonete estacionada na rua Doutor Torres Neves. A velocidade do carro onde estavam os bandidos é tão alta que mal dá para ver o momento da batida. Veja de novo: com o impacto, a caminhonete ficou totalmente destruída. Mesmo com a gravidade do acidente, os criminosos abandonaram a Tucson e conseguiram fugir. A Guarda Municipal da cidade foi acionada para realizar as buscas, mas até agora ninguém foi encontrado.